E aí, meus queridos, olha a Ranger 2024 XLS, muito top, que vamos começar a equipar agora, hein, meus queridos. Aqui essa Ranger veio para equipar com muitos produtos. Vamos colocar os estribos laterais, vou colocar o protetor de caçamba, capota marítima, película filme, vamos desbloquear essa central multimídia. Eu já até coloquei ali o desbloqueio ali, depois eu vou falar dela. Vamos colocar a soleira da porta, esse detalhezinho aqui, ele falou que a garagem dele lá, vira e mexe, ele acaba pegando na hora de abrir a porta. Vou colocar também aqui esses acabamentos, enfim, vamos fazer muitos acessórios aqui. E agora eu tô fazendo o vídeo antes da execução do trabalho. Aqui ele todo sem os acessórios, e agora eu vou mostrar passo a passo aqui de cada produto que eu vou instalar, e depois no final de tudo instalado a gente comenta de cada produto. Beleza, galera? Vamos começar aqui o serviço. Espero que vocês gostem, curtem e vamos arrepiar! É, meus queridos, finalizada aqui a Ranger 2023-2024, a nova geração da Ford Ranger. E agora eu vou comentar para vocês aqui cada produto que instalamos. Vou começar aqui falando da capota marítima da marca Flash Cover. Atualmente a Flash Cover é a fabricante original de linha de montagem. O modelo topo de linha deles, que a Flash Cover faz 4 modelos de capota. O modelo topo de linha deles é o modelo Force, onde tem a lona mais reforçada, costura mais reforçada também, de melhor qualidade, a lona trama 8x8, capota arredondada, fazendo o contorno certinho aqui da caçamba, e também o contorno aqui do detalhe da tampa aqui, bem legal. Capota bem esticadinha, e tem as barras transversais que deixa a lona também super esticada. Sua abertura, puxei aqui o cabo de aço central, ó, ele já libera a barra traseira aqui, que é costurada, conjugada junto aqui da lona. Sua lateral para abertura, ó, eu tenho esse baguete que eu puxo e aí ele já libera a abertura. Repara que eu tô fazendo tudo isso aqui com uma mão só, é bem fácil de manusear. As duas barras transversais, e você pode enrolar a capota, mesmo tendo o Santo Antônio, ela tem aquela mobilidade para você enrolar e prender aqui nas cintinhas que ela tem, ó. Ela tem uma cintinha lá dentro, e essa aqui é o gancho aqui onde ele engata aqui a capota quando está toda enrolada. Bem fácil de manusear. Suavidação também perfeita, show de bola. Nesse tipo de picape você consegue fazer uma excelente vedação. E o fechamento encaixa aqui as duas pontas, a linha bonitinha, e faz a alavanca. Deixa eu ver se eu consigo com uma mão só. Chama de um lado, chama do outro, e tá fechado. Depois que fecha a parte traseira, aí que nós vemos aqui na lateral, fechando o baguete. Só guiar ele direitinho no alumínio, que aí tá fechado. Muito show de bola. Aproveitando aqui, tapete de caçamba, específico para a nova Ranger, fazendo o contorno certinho. Não coloquei o protetor de caçamba agora, porque está encomendado, vai chegar um lote aí de 50 peças para nós, e aí o cliente vai retornar para fazermos a instalação de caçamba, do protetor de caçamba. Mas vou deixar umas fotos aqui ou um trecho de um vídeo. Vamos ver aqui o nosso editor como é que vai fazer, mostrando aqui o protetor de caçamba instalado, que eu já instalei em outras picapes na primeira remessa que veio. Agora o tapete instalado aqui nota 1000, e ajuda bastante, hein, galera. Às vezes tem uma coisa lá no fundo da caçamba, você pega aqui na alça, traz até você, bem legal. E além de proteger o plástico, proteger a caçamba aqui, você tem essa facilidade de às vezes trazer uma coisa até você. Muito legal, show de bola. E também não ficar vibrando, batendo. Eu tenho picape também e não tenho esse tipo de problema. A Ford, ela manda esse pescoço aqui, só que ela não sei porque ela não manda a bola, não manda a esfera. Aqui nós colocamos a esfera, e tem que ser uma esfera especial, porque senão, como aqui é muito grosso, diferente do nosso padrão nacional, se você não colocar essa bola mais pescoçuda, com a rosca maior, na hora de finalizar o aperto, você não consegue travar aqui a cupilha. E isso aqui, ó, esse ferrinho que trava aqui, ó, deixa a câmera dar uma focada, ó, aí, ó, se não tiver esse ferrinho travando, meu, pode correr o risco da bola soltar a rosca, porque ela tá sem essa cupilha travando. Não na Ranger, mas vi em outros carros acontecer acidentes por causa disso, por não ter colocado a cupilha e a bola afrouxou. Graças a Deus o cliente percebeu antes e avisou. E aqui o pescoço, para ele não ficar vibrando, galera, tem um parafuso aqui embaixo que tem que ser apertado. Então ele tem essa trava lateral e tem também um parafuso que aí ele não fica vibrando. Essa tomada aqui, ó, é a tomada que a Ford adotou padrão americano. Se caso você for carregar uma carretinha, um transbike, alguma coisa que necessite ligar na elétrica, nós temos o adaptador para ele virar no padrão nacional. Ele engata aqui o padrão americano, vai até uma centralzinha que transforma a parte FM aqui no mesmo encaixe do padrão nacional. Aí você não tem problemas aí de configurar a sua carretinha e fazer a ligação. Tudo isso aqui você encontra com a gente aqui na loja. Também coloquei aqui o Santo Antônio, esse modelo aqui no preto fosco, dedicado para a nova Ranger. Não precisei furar, porque ele já tem aqui os furos originais na caçamba. Então, na hora que eu fui fixar o Santo Antônio, já tinha fixação. Apertei lá por trás e fixava o Santo Antônio sem qualquer adaptação. Também é possível colocar uma barra traseira, caso haja necessidade, igual aquele Santo Antônio ali, ó, que já vem de fábrica com a barra, só que esse modelo, esse fabricante, ele não coloca a barra, e você pode adquirir se quiser para proteger o vidro traseiro. Santo Antônio dedicado para a nova Ranger, repara que faz o contorno certinho da caçamba, não fica da cabine, né? Não fica aquela coisa para fora do carro ou acima do carro, pode ver que ele faz o contorno certinho, uma peça que deu aquela robustez na picape. Ficou muito bonita e não tá frouxa, é só chegar aqui que ele tá bem... Ó, o outro atrapalhando meu vídeo aqui, ó. Ele fica bem firme e pode amarrar se precisar, amarrar qualquer coisa. Muito legal. Já emendando aqui, estribos laterais. Coloquei um modelo, esse aqui, de plástico injetado, embutido, muito bonito. Não tá de enfeite. Fixado aqui com 3 suportes. Pode subir até 150 quilos. Muito legal. Além de proteger, para entrar também no carro facilita. E eu gosto muito desse tipo de estribo, porque, ó, repara que ele fecha a caixa, então não entra barro entre eles, não entra sujeira entre eles, ele fecha realmente a caixa aqui, ó, e aí você não tem esse problema de ter terra aqui depois. Bem legal, ele já tem os aparabarros, pelo que eu percebi, todas que vieram já vem com um aparabarro. Eu tenho os aparabarros da versão anterior, mas eu acho que a nova todas vão vir, muito legal. Coloquei também aqui os frisos laterais, personalizado na cor e com um nome aqui em alto relevo, escrito Ranger, cromadinho, bonitinho, muito legal, além de proteger, dá essa estética bem bonita aqui na lateral do carro. Coloquei também nas 4 portas essa borracha de acabamento, essa borracha de proteção aqui da quina da porta, essa borracha de proteção, e ela é encaixada, então encaixamos aqui, fizemos o recorte, fazendo o contorno aqui, então na hora daquela de abrir a porta aí, esquecer ali de repente um carro do lado ou uma coluna, não vai machucar aqui a porta do carro. Coloquei também a película térmica, película IR Block, película filme, que ela dá esse efeito mais escuro por fora e por dentro você tem uma visão bem clarinha. Coloquei um G20 na lateral e coloquei no para-brisa também, um G35, uma película bem clarinha, mas repara, ó, que parece que é até um filme mais escuro, porque por fora dessa fechada. Vou entrar dentro do carro para mostrar esses detalhes para vocês. E aqui no teto eu coloquei essa longarina estética. É uma peça de estética, de acabamento, para colocar no teto, já que o carro não veio com nada. Eu poderia colocar, se caso o cliente fosse carregar alguma coisa, um transbike, carregar alguma coisa no teto, eu tenho uma segunda opção de longarina. Só que aí teria que ser efetuados os furos no teto. Aí, no caso, ele não queria fazer nenhum furo, eu ofereci essa longarina aqui muito legal, que é colada, ela é adesivada, fixada com cola 3M, tem ela toda preta, tem ela com esse detalhe prata e as ponteiras pretas e esse detalhe prata, que é a melhor opção, que se colocasse ela toda preta e assumir a peça, e aparecer que nem tinha, né, longarina no carro. Agora ficou muito show. Agora vamos mostrar aqui por dentro o efeito mais escuro por fora, e olha a visão interna, que legal. Show! Visão interna aqui, ó, bem clarinha, não atrapalha. Eu já dirigi esse carro à noite, eu já dirigi na chuva com esse tipo de película, e gente, não atrapalha, tem a visão bem clarinha mesmo e retém o calor. Isso é muito importante, que vai aliviar aí o trabalho do ar-condicionado. Muito legal. Continuando aqui dentro, coloquei a película da central multimídia. Se vocês repararem no começo do vídeo, tinha uma película original aqui, eu removi e coloquei uma película fosca, que agora eu posso clicar na tela e não vai ficar as marcas de dedo. Além de ser uma película bem reforçada, uma película PPF, para quem não conhece, pode pesquisar aí na internet. PPF é uma película que não deixa riscar, tem uma proteção a mais, é excelente, é uma película que para telas no Black Piano, nessas telas com alto brilho, o produto é perfeito porque protege contra risco, protege de não ficar as marcas da oleosidade da nossa mão, não vai ficar aqui na tela, porque essa película é especial. Muito legal. Eu tenho ela aqui para a tela, eu tenho ela para o velocímetro e tenho ela para alguns carros igual a Rampage, Compass, Corolla, que tem essas partes aqui brilhantes. Também tem uma película que protege os detalhes do painel, porque são lugares que riscam bastante a longo prazo, fica tudo marcado, fica tudo feio. Então com essa película fica nota 10. Já emendando, eu coloquei aqui na multimídia o desbloqueio da central multimídia. Antes essa multimídia não tinha acesso aos aplicativos. Agora que eu instalei o desbloqueio, eu tenho acesso a YouTube, a Netflix, a Spotify. Eu posso baixar qualquer tipo de aplicativo, igual a gente faz no nosso celular. Aqui, ó, tô acessando o YouTube, posso abrir aqui qualquer aplicativo. Bem legal a peça, sem adaptações. E a grande vantagem desse desbloqueio é que, se eu mudar de carro, eu posso tirar esse desbloqueio e passar para o carro seguinte, porque ele vai ligado aqui na entrada original e ele vai em qualquer carro que tenha multimídia CarPlay, que é o caso dos carros de 2018 em diante. Praticamente todos têm o sistema CarPlay, então ele conversa, interage perfeitamente aqui com a central multimídia. Show de bola, galera! Só que ainda não acabou não. Finalizando, coloquei aqui a soleira das portas, que é um sistema aqui, ó, de adesivos que vão aqui na parte aqui da porta, que ele que faz a proteção maior, esse adesivo fosco, e depois esse adesivo resinado aqui, que dá a estética, dá o destaque aqui no produto. Bem legal. E também coloquei o antifurto das rodas, onde eu substituí cada parafuso, um parafuso de cada roda, dando a proteção, dando a segurança, porque essas rodas aqui são de ligas, são bem visadas e são rodas originais. Então a bandidagem infelizmente fica atrás desse tipo de roda e também no step. Quem é picapeiro há muito tempo sabe o que eu estou falando. Infelizmente uma roda, um pneu de liga e o step é muito roubado aí, principalmente nas grandes cidades. Beleza, galera? Esse foi o vídeo da Ranger 2024 que acabamos de equipar. Ainda vai ter uma parte 2 aqui, que vamos colocar ainda o Chip Power, que é o aumento de potência do carro, vamos colocar o protetor de caçamba, vamos ainda colocar outros produtos aqui para deixar o nosso cliente mais contente com a nova picape dele. Beleza, galera? Esses acessórios você encontra no nosso site reidascapotas.com.br. Se vocês quiserem saber os valores dos produtos, entre lá no nosso site, vai conhecer os produtos e pode calcular o envio até a sua cidade. Beleza? Quiserem conhecer mais sobre a nossa loja também, vou deixar nossos contatos aqui de Facebook, também de Instagram e o nosso contato do WhatsApp, onde passamos orçamentos, tiramos dúvidas e é só falar com o nosso time. Galera, agradeço muito por assistirem nosso vídeo. Não esqueçam de clicar no joinha, se inscrever no nosso canal e até a próxima. Valeu!